acabado. Ele não parava de chorar. Tipo assim, a gente foi... Aí você sai, tem que falar com a psicóloga. Não parava de chorar. Chorou igual um doido. Chorou a noite toda. Porque... Era um sonho dele também, participar de reality? Não, ele tava realizado, porque ele se preparou, fez prova, treinou com o mestre dele, que ele fala que é mestre, né? Esse negócio de luta. Ai, gente, só por Deus. Quando não é Free Fire, é luta. Ai, Deus amado. Aí, beleza. Aí, treinou, pá, ficou na brisa de ficar forte, não sei o quê. Eu, ai, menino, o que que é isso? Todo lá na emoção dele, doido. Eu, tá bom, né? Então vai. Aí ele vou apoiar. Treinando. Vou apoiar, vai. Então vai, beleza. Não, ele chegava nas provas, Mirella, não sei o que lá da prova, né? Falei, vai arrasar. Então é isso. Aí quando ele saiu, acho que ele falou, meu, me preparei tanto, quis tanto estar aqui, sonhei tanto com isso. Por que que isso aconteceu? Tipo, ele ficou arrasado. Arrasada, assim, eu nunca vi esse menino tão pra baixo. Eu fiquei chocada, porque ele não é assim, de chorar. Ah, porque quando a gente vai pro reality, a gente tem um objetivo de ganhar, né? É. E acaba se frustrando. Sim. E se era o sonho dele, vamos falar pro Carelli. Coloca o Dinho na fazenda agora. É, Carelli, coloca, entendeu? A gente quer ver ele o merece, Dinho também. Exatamente. Ele... Inclusive, pra galera conhecer um lado dele, talvez. Sozinho, que não... Sozinho também. Exatamente. Exatamente. Que a galera não conhece. Uma boa oportunidade. Uma boa oportunidade. Vamos fazer um mutirão Dinho na fazenda. Fazenda 13. 13. Aí depois que vocês vê e tal, aí vocês tiram as conclusões de vocês. Porque a galera, né, quer massacrar e nem conhece a pessoa. Nem conhece. Conhece primeiro, porque se ele fosse tão ruim, assim, um monstro, te garanto que eu não ia ficar com ele. Né? Porque eu sou bem dessas, assim. Ó, vacilou comigo. Quando eu vejo que a pessoa tá vacilando, alguma coisa, eu já, ó... Base da minha vida, não deixo, não. Eu tenho um ciclo muito fechado. E por que você resolveu perdoar ele tantas vezes? Meu, não sei, acho que é por amor mesmo, assim, por você gostar. Você vê que, tipo, tudo bem, a gente separou quando tinha que separar. Quando ele fez as coisas que descobria as merda, separava, seguia a minha vida. É, e é isso, quando a gente achava que tinha que voltar, porque... querendo ou não gosta, ficava naquelas coisas, sabe? Quando você separa e aí fica dando aqueles TBT, né? É assim, né? Aí você termina e vai ver a pessoa. Aí vai embora, aquela pessoa na cabeça. Aí você vai ficar com outra pessoa, aí você tenta ficar com outra pessoa, você fica lembrando da outra. Sempre acontecia isso comigo. Parecia um pesadelo. Eu não conseguia. E diz ele que era a mesma coisa também. Aí foi o que a gente passou. Passou o que tinha que passar, viveu essa fase aí. E aí... É isso. O que importa é que vocês estão bem, estão felizes. Vamos fazer um mutirão. Dinho na Fazenda 13, né? Pedir para as esterelas todas. Meninas, apoiem o Dinho. Elas não apoiam? Não. É porque, na verdade, elas chupam você com a Esté, né? Mas eu não sei por que acham que eu e a Stephanie ia ter um relacionamento, uma coisa assim. Nunca passou isso na cabeça de vocês lá? Não, a gente tinha um vínculo muito de amizade. Nem quando bebia? Tipo... Não, tem algumas coisas assim que quando você, né, você acaba querendo algumas coisas e tal. Você queria ficar com ela mesmo? Eu ia pra cima da Stephanie, ela que vinha fazendo a doida já, não queria muito. Mas... Você pegaria ela lá não, dentro? Não, eu pegaria, eu deixei bem claro lá, gente, eu pegaria assim, quando eu ia dormir com ela. Eu agarrava ela, abraçava ela, ficava lá agarrando ela. Rolava uma mão boba? Ah... Na medida do possível, a Stephanie não deixava nada, não, minha filha. A Stephanie não deixava nada. Ela falava, sai daqui. Eu acho que é porque, de tanto que eu falava...